Depois de duas derrotas consecutivas, Joel Santana trouxe um jogador para reforçar o time. É o atacante Reis, que treinou junto com a equipe e foi apresentado. Eu acho que o Bahia está vivendo um mau momento, né? Por não estar fazendo gols, não quer dizer que não tenhamos atacantes de competência. É simplesmente um momento que a bola não está entrando e eu estou chegando para tentar ajudar o Bahia a sair dessa situação. Em sua terceira passagem pelo Bahia, Joel Santana enfrenta uma das fases mais difíceis de sua carreira. O tricolor está na zona de rebaixamento, ocupa a 17ª posição e soma 24 pontos. Além do novo reforço, estão à disposição do técnico, o atacante Souza e o volante Fabinho, que cumpriram suspensão. O goleiro Marcelo Lomba e o lateral Dodô também podem entrar em campo. Por outro lado, o zagueiro Paulo Miranda está fora. Dani Moraes e Thiego disputam a vaga. Não bastasse esse desfalque, até Joel Santana poderia ficar fora do comando do time neste domingo. Durante a 18ª rodada do campeonato, na partida entre Cruzeiro e Ceará, Joel, que comandava a equipe mineira, chegou a jogar com força a sua famosa prancheta no gramado. O trio de arbitragem considerou o ato desrespeitoso. Resultado, foi a julgamento. Mas nesta segunda-feira, o Superior Tribunal de Justiça Desportiva absolveu Joel Santana. Ou seja, a presença do treinador do Bahia está garantida na partida contra o Fluminense. Mas o treinador não quis prolongar este assunto e preferiu manter o foco na equipe e também no novo jogador. Vamos ver se ele dá certo aqui, né? Tem tudo, é um jogador grande, forte. Comigo lá no Cruzeiro, disciplinado, cumpridor dos seus deveres, coisa que é normal e natural. Eu espero que ele acerte aqui.